Boa tarde, Aldo vilela e muito boa tarde aos nossos ouvintes. Pessoal, enquanto o mercado repercute os recados e a decisão do Copom ontem, aqui nós vamos dar um passo adiante. Em vez de ficarmos discutindo como passam a pagar as aplicações de renda fixa, tipo CDBs, LCIs e Tesouro Direto, bora dar uma olhada no mercado de ações. Afinal, teria chegado a hora de mergulhar na renda variável de cabeça? Então, gente, muita calma nessa hora. É verdade que as ações tendem a reagir quando a Selic cai. Mas todo bom investidor entende que a gestão de carteiras não é 8 ou 80. É preciso temperança. A Bolsa Brasileira e as ações das nossas maiores empresas têm andado de lado na média do Ibovespa, flutuando ali entre os 100 e os 125 mil pontos há dois anos. Muita gente já começa a apostar que nós vamos superar os 130 mil pontos, principalmente se a reforma tributária avançar bem nas próximas semanas. Mas é preciso entender que o Ibovespa é um saco de gatos, com ações de empresas muito diferentes, vivendo perspectivas também muito diversas. Uma dica para quem quiser identificar o que está que caro ou barato é olhar para o desempenho setorial. Quer ver? O índice que mede o desempenho das ações do setor industrial está hoje praticamente no mesmo patamar de 12 meses atrás. Provavelmente aguardando notícias de Brasília, já que a indústria seria claramente o ramo de atividade mais beneficiado pela reforma tributária, sem sombra de dúvidas. Já o índice de ações do consumo, que inclui as grandes cadeias varejistas, está flutuando hoje num patamar ali 20% abaixo do que vigorava há um ano atrás. No caso das empresas do setor imobiliário, as ações em média já alcançam cotações 10% acima do que se via em setembro de 22. Mas ainda estão bem longe do pico pré-pandemia. A dica, então, Aldo, é sim começar a acreditar em boas histórias que vão sendo contadas lá na Bolsa, mas com prudência. E muita atenção às perspectivas setoriais, tá certo? Um abraço a todos e todas e até amanhã!